Meu pai com a minha mãe nunca contaram pra nós que era um tal de guardar segredo, né, Chico? É? Era. Eu aprendi a fazer azeite agora, depois de mais velha. Porque minha mãe fazia. Não, meu pai nunca deixou, Chico. É perigoso, né? Não, meu pai nunca deixou. Minha mãe ensinava a fazer um café, torrar café. Eu torro não café. Deixava? Eu sei torrar café, eu sei fazer farinha de mandioca. Eu sei fazer um porção de coisa, assim, antigo. Mas tudo vendo a minha mãe fazer. Tudo assim, ó, olhando assim, vendo? Ó, porque... Não, porque a minha mãe não perdia, meu pai falava perder tempo. Mas o que a senhora fazia, então, só não podia? Eu aprendi a fazer, via na minha mãe fazer, de pouquinho, assim, com o rabo dos olhos, meio catando pelas beiradas. Mas o que a senhora fazia, então, no seu tempo? Eu ajudava a mãe. Oi! Precisa fermentar linguiça? Dá uma ferventada. Se ela não quiser, não tem importância. É netinha essa? Oi? É neta? É minha neta. Eu falei pra ela vir aqui pra conhecer vocês. Ela falou, não, vó. Tem vergonha? Tem vergonha. Então, daí o... Então, eu queria saber o que a senhora fazia, se a senhora não podia ficar não, junto a gente com a mãe. Não brincava, Chico. A gente tinha que trabalhar com a mãe. Então, mas nesse Mas não era nesse trabalho, não, era no outro azeite, trabalho. No azeite. No azeite não podia? Não. No sabão só no também não? Não, no sabão minha mãe fazia sabão de cinza. Ela não fazia? Não, minha mãe fazia farinha e era lavadeira só. E a farinha podia ajudar? A farinha? Farinha não servia. Olha meus dedos, Chico. Ralar torto aí, ó. Olha os dedos do torto aí, viu? Esse é de ralar mandioca. É, de machucar, de água quente, torrar café, ó. Sei. Meus dedos estão tudo querendo fazer assim, ó. Tudo querendo ir entortar, pra lá. Entortar, né? É, olha aí. Olha esse, Chico. É verdade, é. Pode olhar pra você ver, ó. É tem mesmo. Defeito. É tudo torto. E dói, Chico, dói esses dedos. E lava a roupa, a mãe deixava? A mãe deixava. Deixava ou... Deixava, a mãe deixava. O pai trabalhava, saía assim a trabalhar, minha mãe chegava com a trouxa de roupa da cidade e ia separar, contar, porque era por dúzia, né? E vocês usavam anil pra coar usava. A roupa? Usava, roupa branca, tinha que Mas usar, né? Mas era comprado, aquele comprado, anil comprado. Era comprado. Uhum. Teve uma época que daí minha mãe fazia pra tingir os nós, que era... Então, isso que eu ia perguntar. Era tão pouquinho as nossas roupas. Aí a minha mãe fazia anil de folha de pêssego. De folha de pêssego? Que cor que fica? Fica verde. Fica verde. Daí minha mãe pegava, puxava um tanto de folha de pêssego e colocava dentro do caldeirão bem grande que fervia ela tinha que ferver. Com sal? Botava sal também? Botava um pouquinho de sal pra aquele anil colar, né? Isso, uma tinta pra fixar. Tem a tinta que é... É outra coisa. É tingir, não. Eu quero saber agora, essas aí mesmo. Esse um é... Daí o anil que nós usava era... E as suas roupinhas ficavam então meio... Era verde, bem mais claro que esse aí, né? Um verde clarinho, bem mais claro, né? Ficava um verde clarinho porque era do sumo da folha, né? Sei. E botava bastante folha, não? Não, não usava muito, não. Era só pra deixar tirar o branco da roupa. Só pra tirar o branco. Agora, das pessoas que a minha mãe lavava, daí eles davam aquelas caixinhas de pedrinha. Pedrinha azul, né? Eu lembro dessas caixinhas. Então, daí minha mãe usava, assim, principalmente roupa branca do Dr. Darcy, que era o homem que a minha mãe, o médico, a minha mãe lavava roupa, né? Esse tinha que ficar bem branco. É, era muito branquinho. Ô, dona Dita, vamos acender o fogo lá pra tomar, porque senão, eu já vi. Por isso que não dá tempo de tirar o óleo num dia. Porque... Não dá, mas... Porque nós conversa muito. Eu não tenho ninguém aqui, eu tô sozinho, não consigo. Não consegue? Não sai, Chico. Então tá, vamos acender esse fogo, que eu gosto de ver um fogo aceso lá. Vamos lá. Deixa eu pegar o isqueiro aqui, eu não sei onde eu vou. Eu nem sei que hora que é. Eu tô... Quer que eu veja? Não, que hora que é? 11h30 já. Meu filho não ia trabalhar hoje, depois... Ô, dona Dita. Oi. Eu não faço questão de almoçar, não, viu? Oi? Eu não faço questão de almoçar, não. Não sei o que a senhora tá pensando. Você almoça comigo ou não? Então, mas eu não quero atrapalhar a sua vida. Mostrando esse processo aqui, daí se você... Só que eu tenho arroz pronto. Não tem importância? Não. Eu ia comer no caminho depois que eu saísse daqui. O que no caminho? Coxinha? Qualquer coisa. Espera aí que eu já vou explicar pra você como é que é. Vamos ver. Vamos acender, né? Bom, pegar umas taquaras aqui. Pra começar o fogo, o negócio é feio. É bruto, sabe, Chico? Muita gente não gosta. Eu adoro acender fogo. Eu gosto demais.
Mas quando tem a lenha certinho, eu tenho vontade, Chico, de ter um fogão industrial, né? Mas pra mim pôr lá na minha cozinha, sabe? É, eu pensei que a senhora gostava mais da lenha. Eu gosto da lenha, é por causa da lenha mesmo, né? Eu uso lenha. É. Aquelas lenhas já cortadinhas, curtinhas que a gente compra, que vai buscar no mato. Mas eu gosto. Ô, dona Dita. Você tá filmando isso aqui, não, essa coisa. Eu tô filmando, é isso aí que eu gosto de filmar. Por que que só tem esses vidros aqui? Por que eu que tenho esses vidros, me curti as pimentas que eu vou mostrar pra você. Ah, é as pimentas. Eu curto nos vidros grandes. Que maravilha. Olha, tem mais ovo aqui, né? Você vê? Oi. E as pimentas a senhora vende? Vendo. Eu tenho bastante pimenta. Beleza. E eu ainda tinha mais. Esses vidros tem as tampas lá dentro. É pra pôr pimenta. Tá bom. E eu, agora aí foi acabando o cimento. Olha, cuidado aí. Você quer filmar a minha... Eu quero filmar a senhora acendendo o fogo. Ai, Deus. Então vamos lá. Você precisa vir aqui um dia pra ver paçoca, Chico. Opa, vem sim. Paçoca de amendoim. Vai mostrar o quê? Vai mostrar pra quem esses negócios? Pra quem você filma? Eu filmo pras pessoas que moram na cidade. Para as pessoas que já viveram na roça, para ver de novo essa aqui. Sei, sei. O povo adora. Pra ver essa trabalheira de acender o fogão com chuva, isso, nem tem lenha seca. Isso mesmo, é. E o isqueiro também. A senhora não usa aquela galho do pinheiro? Ai, é muito difícil aqui para nós, Chico. Ô, louco. Ah, tem pinheiro, mas você tem que buscar mais longe, né, lá. Você vem lá para cima. Não é perto, pra, né? Não, para trazer um peixe para guardar. Então, eu aprendi agora a acender mais rápido com espuma. Eu vivo catando espuma do povo que joga por aí. Ah, eu não, sabe por que eu não gosto da espuma? Porque esse gás que sai dela, não é bom a gente respirar. Eu não gosto de ficar nem perto, não. Eu acendo e saio, eu não gosto de respirar mesmo. Não, não é bom mesmo, não. Essa fumaça é muito nojenta. É nojenta mesmo. Oi? É nojenta mesmo. É. Não isso. Faz bem pra saúde, não. Você quer ver eu acender o fogo, né? Eu quero, eu adoro fogo. Ah. Eu adoro fogo, assim, se você soubesse como eu tenho medo de fogo, como eu rezo para aquele povo que tá combatendo as queimadas. As queimadas, né? Por que a senhora tem tanto medo, a senhora acha? Hã? Por que a senhora acha que a senhora tem tanto medo? Eu tenho medo, porque eu tenho dó, Chico, dos bichos que tá lá dentro. Eu tenho dó de gente que tá trabalhando para pagar e não consegue. Sim. O prédio que pega fogo, o hospital. Você viu o hospital agora esses Vi. Dias? Que judiação. Ontem eu tava assistindo televisão, tava vendo o povo arrastar a gente naquela cama saindo do hospital. Sim. Do hospital que pegou fogo. Mas e boi? Por que a senhora tem medo de boi? Ah, minha mãe tinha muito medo e eu corri muito de boi. A senhora correu muito de boi. Ah, as vacas viviam correndo aí de nós, porque a minha mãe tinha que ir, nós tínhamos que buscar mandioca, né, Chico? Uhum. Desde criança. Vamos lá, Chico. Vamos lá. É isso aí. Então aí, colheu a mamona, secou a mamona, limpou, escolheu bem. Escolheu, repassou e aqui, ó. Agora é torrar. Agora é torrar. Não, eu queria torrar uma tachada, eu torrei ali, ó, uma tachada. A senhora torra nessa panelona maior aqui? Oh, nessa aqui, ó. É, nessa aqui. Ah. Já, até como é que ela é por dentro, quer ver? Ela é de, ela é de alumínio também? É um... A mãe usava a panela do que era, será? A minha mãe? É. Era minha mãe pra fazer farinha de mandioca. A minha mãe usava... Tinha um forno. Aqueles forno, né? Não... Como é que era redondo ou quadrado? Era redondo assim e tinha que ter um fogão no meio da cozinha. Isso. Meu pai fez um fogão, uma pilha de tijolo assim, no meio da redondo, cozinha. Né? Daí colocava aquele forno, ele é baixinho, né? Eu sei. Pra fazer farinha. Hoje a turma fala tapioca. Antigamente eu falava biju. Biju. É. Como você fez aquela pergunta das roupas de antigamente. Sim. Eu ia pra escola, eu só tinha um vestido. E só tinha uma calcinha, Chico do céu. Aí, um vestido e uma calcinha. Aí a minha mãe tinha que lavar e pôr assim, Chico. A minha botava no fumeiro. Minha mãe colocava no varal pra enxugar o vestido. Pra no outro dia eu ter vestido pra ir na escola. Porque eu não dava um tempo, ano e meio, né? Eu não tive muito estudo, Chico. Estudei um ano e meio, nem um ano, bem um ano e meio. Não foi o primeiro, a primeira série, né, que a gente falava. E o segundo eu fiz 3 meses. Sei. Também na reta do Você sabe o que eu tô vendo? Eu tô vendo isso aqui que eu acho lindo. É, e não tem goinho, não gotera, viu, Chico? Não gotera? Ah, não dá um pingo aqui dentro. Gente, que lindo isso. Parece um raio do daqueles filmes de ficção científica, né? É. Olha que coisa bonita. Olha só. Você pode mostrar, é a minha casa. É a sua casa. Ave Maria.
Muita gente vai falar assim, mas como, Chico, que ainda tem gente desse jeito com essas casas? Não, tem gente que mora assim nessas casas. Tem assim, gente. É, vou lá de Minas agora Gerais. Agora vamos ver o significado. Vamos ver o significado. Quando ela começar a espirrar, é hora de tirar, viu? Aí começa a fazer pet, pet. É, daí é hora de tirar, senão o azeite fica muito preto. Se não ele fica muito queima, preto. Queima, né? Não pode queimar. Ai, Deus. Então, Chico, eu gosto de... Olha que coisa linda. A minha mãe fazia farinha de mandioca, mas minha mãe tinha casinha assim pra fora pra fazer, não. Era feito na casa que nós morava dentro mesmo. Dentro da casa de vocês, dentro, né? Na cozinha. Meu pai tinha bastante quarto, aí meu pai, tudo feito de barro, a casa era grande, era bem no lugar que tá essa. Uhum. Aí a minha mãe e meu pai deu três cômodos pro meu irmão, esse que mora aqui agora do outro lado, pra morar a parede de meio com nós. E daí depois ele mudou, fez a casa dele e a casa nossa ficou muito grande. Daí a gente abriu uma parede, tinha uma parede assim no meio da cozinha ali, que tinha um outro quartinho menorzinho. A gente não tinha guarda-roupa, né? Era só canastra. Canastra. É, canastra. E as camas eram do quê? Era tarimba, Chico. Tarimba. Você sabe o que é tarimba? Sei. Aqui, quatro forquilhas com os pau atravessados. Isso, e ó, aquele extrato de bambu, uma esteira em cima, pra gente pôr o colchão, colchão de palha. Palha de milho. É, tinha que rasgar a palha pra poder encher o colchão. Colchão barulhento. Ai, meu Deus do céu. Um colchão que não podia, um nó de taquara que machucava a gente. Já começa. Aí, ah, ó. Tá começando? Tá começando, Marcos. Vamos filmar isso aí. Alguém já. Ó. Oi. Ó, tá estourando já. Essa hora, quando começa a estourar, o mamono logo tá bom pra a gente fazer o. Então, daí você almoça com a gente? Se eu aqui, eu faço uma saladinha de... É, se a senhora convidar, eu como o resto daquela farofa com arroz lá. Você come o resto de ontem? Eu como o resto da farofa. É. Vai ficar bem bonito esse filme. É. Coisa vai. Que muita gente já nem vê mais, né? Nem sabe essas coisas mais, é. Ó, Chico, já vou pegar pano. Já vai tirar daí. Já tem que tirar. Olha meus panos limpinhos, fica. É chique meus panos. Fica bem limpinho, né? Ah, chique de carvão. Ó, se começar a deixar daquele jeito, eu vou fazer um piche. Gente, que coisa bonita isso, viu? A casa, um buraco. Um buraco. Tá muito bonito. Olha como é que parece, como é que fica, Chico. Fica lindo, é? Parece uma corda. Parece aí, Chico, uma corda. Agora vai tirar, Chico. Ó. Agora vai aqui pra tirar. Agora esfria um pouquinho. Vai pro chão, porque eu não vou. É rápido, né? Eu tenho que. Não posso pôr no chão, mas tem que pôr água pra você ver. Ah, depois aí vai botar água pra. Tá certo. Água, tá bom? Tá bom. Nossa, Chico, você quer ouvir? Quer barulho? Não vou pôr muita água, que é só pra você. Você vai. É filmar. Só pra entender como é, né? Ih, mas quando eu faço isso aqui, Chico do céu. Chico, não faz um mês, Chico, que eu reboquei essa cozinha. Já tá preto. Olha, como é que já tá? Rapaz. Daqui a pouco você reboca de novo, então. Ah, daqui uns dias eu já tenho que pegar o barro, já tenho lá no saco. Eu tenho aqui, ó, guardadinho, Chico, ó. Aqui pôr comida das galinhas. Então, ó, isso aqui é terra, ó. É terra, terra da Tabatinga? É argila. E onde que a senhora pega? Aqui perto ou não? Da sogra da minha amiga ali, a Silvinha. Ah, é pertinho aqui? É aqui na... Logo depois aqui. Onde que tem lírio do brejo, bastão ou não? É, onde tem bastão. Olha, você vê a minha sabatinha. Olha só, ela é meio amarela mesmo, ela, né? Ela já é amarela, né? Já é amarela, é. Aí eu... Tem um tampo ali, ó. Então... É, Chico, vamos moer a mamona agora? Vamos moer a mamona. Faz de conta que vai cozinhar, só que nós vamos lá arrumar o almoço. Quer que você almoce, Chico? Oi? Que hora você almoça? Eu almoço quando eu tô com fome. Ah, é, eu também. Se não dá fome, eu não como. Ué, quando dá fome, eu como. E se não dá fome, eu não como. Se não dá fome, também não como. E se comer, é ruim. Se comer sem fome, é ruim. Quer ver? Olha o azeite já, ó. Ele já começa a ficar brilhante, né? Na panela já fica, né? Já. Vamos esfriar aqui.
É, não pode botar quente nesse plástico aí, né? Aqui? Então, de primeiro a senhora botava no pilão, né? É, no pilão. Depois vou lá socar um pouquinho. Só pra mostrar como é, né? E por que a senhora não soca lá, ou é muito ruim de socar lá? Ai, você quer ver como é que... Demora muito tempo? Deixa eu moer esse punhadinho aqui, ó, pra você ver. Tá. E depois... Se a senhora quiser, eu soco lá. A senhora fica filmando, eu. Ah, eu não, sem pegar essa negócio. Não, mas aí eu coloco a câmera. Ah, sim, daí pode. Eu coloco naquele tripé. Ó, Chico, agora vem aqui, ó. Aí, agora pode deixar isso aqui, então. Vamos lá? Vamos lá. Não tem que levar isso aqui? Não, não, não. Eu vou pôr no pilão, não posso tirar com a colher no outro. Vamos fazer a veia com o pilão. É, porque... Tipo aí, faz... Que nem era antigamente. Como era antigamente, com essa casinha aqui. Aqui eu... Nossa, mas eu fico de carvão chico. Ah, mas eu também sou assim. Eu quando trabalho, eu fico sujo mesmo, não tem como. Aqui é muito difícil. Eu fiz muito azeite aqui, sabe, Chico? Ah, só da soca assim, depois... É devagarzinho, Chico, porque senão ele voa tudo pra fora. Ah, ele voa no começo, né? É. Depois pode. Depois vira uma pasta que você não aguenta, se põe muito, não aguenta. Ah. Ele gruda na mão do pilão, baixo lá no fundo e gruda que você precisa de ver. Tem que ser devagarzinho, então. Tem, quebrando devagarzinho, pra ele não sair no corredor dentro do pilão. E a senhora bota o pé aqui embaixo? Ah, porque é mais descansado, né, Chico? Aham. Uhum. Mas não vai ficar mostrando esse pé feio meu aí, não. Já mostrei. A minha filha falou assim, mãe, põe um sapatinho, põe uma cobertura. Ele vai filmar eu trabalhando, e eu tô trabalhando. E é. Não vou mostrar uma... É do uma jeito cor, que é, não, né? Do jeito que é. Não é um negócio falso. Do dia a dia. É um natural, né, Chico? Eu acho que deveria ser tudo natural, porque você vai ficar mostrando, trabalhar aqui, gente. Trabalhar de brinco, de relógio, de sapato, não dá, né? Não. A senhora tá até com o esmalte no dedo, né? Olha lá, olha o esmalte, belezinha, olha. E se eu contar pra você não sabe por que aquele esmalte saiu. Por que que saiu? De tanto pôr o joelho assim, ó. Ah, ontem? Na quarta-feira? O tempo inteiro, todo dia de manhã. É catando mamona de fora quando rebenta, é fazendo minhas orações todo dia de manhã. E eu não começo o serviço sem levantar cedo e fazer minhas orações. Quando eu preciso muito sair, aí eu ando até antes de eu dormir para amanhecer outro dia, eu já faço minha oração. Ó, Chico, agora o negócio vai melhorando, ó. Ah, agora fica diferente o barulho. Você olha o que você vê. Vamos olhar. Tem um cheiro tão gostoso, não tem, dona? Ah, um cheiro de coisa de fumaça, né? Azeite é fumaça, né, Chico? Pra mim tem cheiro de amendoim. Cheiro de amendoim, quando tá assim, né? É. Quando tá virando a apurar o azeite, Deus do céu. Dá vontade de comer isso aí. Eu faço paçoca de carne. Paçoca de carne seca. Frita a carne bem frutinho. Aí soca aqui, só com um pouco de farinha primeiro. Para limpar o pilão, né? Olha, Chico, agora já não pula tanto, ó. É. Dona Dita, agora se a senhora quiser, já deu bom já a cena. Deu, né? Já. Tá bom, né? Se a senhora quiser levar para lá. Agora você quer ver como é que a gente começa a fazer o azeite? Como que começa a fazer? Vou aí pegar... a senhora termina de explicar. É, eu vou como pegar é uma colher para tirar ele. Para tirar daí, né? É. Mas ele ainda fica mais bem socadinho, sabe, Chico? Mas já deu o processo que você... A mãe de certo tinha umas cuias pra fazer isso aí, não tinha? A minha mãe tinha uma... É, a minha mãe tinha... Gamela, não sei como minha que é. Minha mãe tinha gamela, minha mãe tinha bacia de alumínio mesmo, né? Hoje você vai comprar uma bacia de alumínio, demora até pra você achar, porque só tem de plástico. É difícil, né? É. O plástico dominou tudo mesmo. Sim, pronto. Assim, vamos lá para ver como é que cozinha. Vamos lá para ver como que cozinha, então. Vou levar esse saco. Quer que eu leve alguma coisa? Não, vou levar só esse aqui, Chico. Esse aqui vai ficar aqui mesmo, por enquanto. Esse aqui vai no foco. Você quer ver eu cozinhar? Quanto que eu vou cozinhar? Vou fazer azeite. Ai, queria que você tivesse aqui. O dia que eu tava fazendo... Oh, mas fiz azeite. Nossa, sabia que você...
Mas eu posso até voltar outro dia. Quando você vem, quando eu tiver com bastante. Eu falo pra Xandra ligar, a Lipe menor ligar pra você. Uhum. Não é essa colher não, pra ficar mais bonito. Não é essa. É essa aqui. Ai, eu vou pôr isso aqui que eu já moei. Tá vendo? Então, dona Dita, aí quanto tempo que costuma ficar aí no fogo? Esse pouquinho, pra ser sincero pra você, não vai dar quase que nada de azeite. Vai dar uma colher de sobremesa, talvez. Ah, bem pouquinho mesmo. É. Agora, o azeite, quando eu faço bastante, que eu faço naquele outro tacho, aí fica quase nem essa colher assim, ó, não dá pra mexer. Sim. Aí eu coloco bastante, tem que mexendo devagarzinho, né? Mas então, por que que ferve? Pro azeite soltar da... É, porque eu não tenho, que nem eu falei com você, eu não tenho aquelas máquinas que tem gente. Eu já vi na televisão aquelas prensadeiras, né? Fala, é. Que despeja saco, né? Despeja saco de mamona assim naquelas caixas quadradas enormes. Uhum. E enche a caixa e vai moendo, né? Tem um negócio que vai torrando assim. Cabe torrar numa caixa de trás, já vem na passa na da frente, uma bicona assim, né? Uhum. Aí cai o mamono torrado aqui, depois já vai e moe. Já tem alguém com as vasilhas, com os galão pegando o azeite que sai lá do outro lado numa bica. Nossa. Ah, é chique, eu já vi. Então, mas fica fervendo aí mais ou menos quando a senhora faz assim uns 10 quilos, por exemplo, né? Ah, não é quilo, filho, é por litro. É por litro. É 11 litros, vai 11 litros pra dessa um litro. Semente para dar um litro de azeite. Um litro de azeite. Eu, quando eu comecei, eu falava assim, ah, vai 22 litros de mamono. Eu falava, né? Daí o meu filho falou assim, mãe, 22 litros de mamono? A senhora não pode pôr tudo de uma vez. E eu socava, Chico, os 22 litros. Tudo na, de uma vez? Tudo no pilão. Tudo no pilão. O pilão ficava aqui, ó, eu ficava socando de pouquinho. Não podia ir muito, sabe, Chico? Porque se você põe muito no pilão, se você quebrar, você vai quebrando, como você viu, mas na hora que ele vira aquela pasta, dói muito aqui no seio, tanto você vai assim, aquilo gruda, daí você ergue. Pra tirar, vezes, né? Pra tirar, você precisa saber tirar, senão você joga tudo no chão. Uhum. Entendeu? E aí, então, se a senhora faz, vamos dizer, 11 litros de semente, dá 1 litro de azeite. Dá 1 litro de azeite. Quanto tempo que fica aí no fogo? Ah, fica quase uma semana, Chico. O quê? É, quase uma semana, porque eu não fico só nele. A senhora não fica direto, não, então. Não, ele não sai, não, ele não sai mesmo, Chico. Vai saindo aos poucos? Não, ele é assim, ó, ele vai fervendo, ó, pra você ver, ó. Agora eu vou mostrar o processo. Porque tá fervendo. Ele tá começando. Mas então, um dia a senhora tira um pouquinho, outro dia a senhora tira mais um pouquinho? Aí o dia inteiro eu trabalho nele. Ai, a outra panelona tá lá. Eu encho uma panelona que tá lá de um azeite. Olha, as minhas panelas, a maioria que fica aqui fora é assim, ó. Fica assim, ó. As minhas também, do fogão de lenha. Vou pegar a grandona. Ela é tudo moreninha por fora. É? Moreninha não, preta mesmo. Então, pra você ver, ó. A gente faz assim, ó. Não sai carvão na mão. Porque daí eu lavo bem lavadinho. Só que passar o limpo alumínio. Ela gasta mais, né? É, daí ela fura. Não, é de eu fazer azeite, deixa ela aqui. Vamos ver como que a senhora tira. Já vai sair um pouquinho de já óleo. Vai sair um pouquinho pra você ver como que é. Tá. Vou pôr ali aqui pra explicar pra você. Olha lá pra você ver, ó. Tá vendo? Agora tá fervendo. É, agora é esse aqui, ó, que eu tiro. Aí a senhora faz com essa concha? É, com essa concha aqui. Ah, a senhora tira na panela porque aí em cima já tá o óleo. Aqui vai apurar, daí vai secar a água que vai sair junto aqui e vai virar o óleo. Na panela de trás, né? É, na panela de trás. Você quer pôr o pé aí? Eu tô querendo saber, isso aqui é feito com tijolo ou não? É só a casquinha, o resto é taipa, é terra. Ah, só casquinha. É, feito, faz uma paredinha de tijolo assim. Aí enche de terra. Uma paredinha até aqui. Depois faz, depois, aí enche toda essa caixa aqui de terra, soca bem. Depois põe uns pedaços, uns tijolos aqui. E depois faz isso aqui. Isso aqui é puro tijolo. Mas não tem cimento, nada. Não tem cimento? Não, lugar nenhum aqui tem cimento. Sem cimento agora no chão. No chão botaram. Era barro, né? Mas daí minha filha ia pôr os bichinhos dela aqui. Ô, dona Dita,
Quando a senhora era criança, morando com o pai e com a mãe ainda, o que, que a senhora pensava que a sua vida ia ser? O que, que a senhora sonhava? Tinha... O meu sonho era estudar, quando eu era criança, isso. Eu queria estudar e ser polícia. Eu tinha uma vontade de ser uma polícia feminina, rapaz do céu. Mas a senhora tem jeito mesmo. E depois esse sonho não foi possível. Já tinha polícia feminina no seu tempo? Não. Eu não lembro, não. Eu não lembro, mas... Eu acho que não tinha, não. Eu queria ser uma, então eu ia ser a primeira. Eu acho que ia ser a primeira. Porque, eu, né? Queria ser, viu, Chico? Eu queria ser polícia feminina. Mas o que, que a senhora queria nascer na polícia? A senhora queria prender os bandidos ou a senhora gostava do uniforme? Eu não gostava de bandido, nunca gostei, Chico. Não. Desde criança. Quando falava pra mim que alguém roubou, matou... É. Era muito difícil você ver um caso assim, aqui pra nós... Era raro. Então, esses poucos que era raro, eu não queria ver. Entendi. Eu não queria saber. Eu queria ser polícia. Ah, mas depois é melhor nem ser polícia, que as polícias, coitadas, estão sofrendo tanto. Não é? Estão morrendo só de saber. Os bandidos só de saber que são polícia. Então esse era o seu sonho. É, ó, você viu o azeite, quer ver? E tem azeite, viu, Chico? Já tem, né? Já, quer ver? A senhora tá com o dedo aí? É, o dedo, ó. Quer ver, Chico, como é que tem azeite? Agora pode passar o dedo mesmo. Dá licença, ó. Gordura. É. Sentiu mesmo? A gordura? É gordura que tem aqui, ó. Senti. Gordura, ó. Então, enquanto estiver saindo essa gordurinha, ó, e aquilo ali amarelinho, ó. Pode... Ó, quando estiver saindo essa espuminha aqui, essa nata... É, ainda essa tem gordura. Nata é gordura, é azeite. Daí a gente cata, né? E vai jogando na outra panela. É. Eu no comecinho, quando eu... Ó, tá até grosso, ó. Aí eu vou fazendo assim, ó. Aí depois que você tira aqui... Aí aqui a gente deixa lá, pra ir apurando. Lá é que vai. Aí a semente guirim, como é que não soca e não mói, ó. Ah, as guirim não soca. As guirim, quando vem no meio, fica assim, ó. Ah, porque ela não seca direitinho. É, não, ela não... seca direito, mas ela é xoxa. Não ela tem, é xoxa, tá. Não tem carne por dentro. Tá. Você sabe o que é carne de mamona? É a que fica dentro da casca, não é? A massinha branca. É a massinha que fica ali dentro. A minha mãe, quando precisava de um pouco de remédio, e não tinha, deixa eu ver se tem. Ela espremia umas. A minha mãe pegava uma sementinha e espremia assim. No pilão? Não, na mão. Tinha na uma mão? Ferida, tinha um machucado, uma criança machucava, caía, esfolava. A minha mãe pegava uma semente de mamona e já amassava assim, ó, secava mesmo. E passava aquele olhinho assim na. Uhum. Aquela sujeira do mamona ali no machucado da criança. Tá bom. Ô, dona Dita, então já tá mostrado aí como já, que faz o negócio de mamona. Já, né? Quanto que a senhora vende o litro hoje? O litro de azeite tá R$100. R$100. Tá bom. Mas eu não vou falar para as pessoas procurar a senhora, que a senhora não tá dando conta de atender, não, né? Não, pode falar se alguém quiser. Se alguém quiser, vem no bairro do Quilombo e procura a dona Dita Viar. É, dona Dita do azeite, dona ou Dita... a mãe do Rodrigo, todo mundo conhece aqui por mãe tá bom, do Rodrigo. Então que venha procurar aqui, eu não vou dar número de telefone não. Não. Quem tenho. Quiser aqui... Eu não tenho, filho. Eu sei, mas assim, aí fica muito fácil. Ah, sim, deixa as pessoas virem aqui. E procurar, porque, né? Porque quer conosco, mesmo, né? Tá. Sabe como que é? É. Legal. Ó, Chico, eu gosto de fazer isso aqui. Eu achava que... Como que fazia? Minha mãe fazia. E eu falava assim, como que eles fazem azeite... E não é que a minha mãe fazia isso, a minha mãe fazia para vocês pra nossa usarem. Despesa. E daí a minha mãe, aqui usava muito, Chico, porque quando ia nascer neném também, as parteiras usavam. Uhum. As parteiras compravam garrafa de azeite. As pessoas doentes que iam ganhar neném, doença, gravidez não é doença. E claro ganhar neném não. Não é doença. Meu Deus do céu, eu é sempre, coisa mais linda guardo. Que é. Tem da vida. Então, daí eu... Aí, Chico, ele... Ai, agora eu tenho dó de deixar aqui, Chico. Ah, aqui. Ela não quer perder. Não, eu vou tirando, mas esse aqui eu não posso, né, Chico? Porque eu moí no negócio ali sem lavar, filho. Mas aí já dá mais pra você ver, ó. Lá é o que virou. Mas isso aí estraga. A senhora moeu a última vez quando aí? Foi agora, semana passada. Foi quarta-feira. Segunda-feira que eu fui da semana. Segunda-feira agora. Faz 4 dias, então. Então, eu tenho medo. Não deu pra estragar? Gente. Tava frio. É, mas mesmo assim, eu tenho medo. Tava frio esses dias. Isso aqui, eu fui em Pinda participar de um negócio sobre a embalagem pra mim trabalhar. Aham. E eu tenho... Nossa, as pessoas procuram mesmo pra remédio. Pra remédio, né? É. Falar nisso,
O que, que a senhora usa de remédio que era de antigamente, que a senhora usa hoje ainda? De, por exemplo, de chá. De chá. Ah, chá. É, chá, é... Erva de Santa Maria, a senhora falou, né? Erva de Santa Maria. Com hortelã. Erva doce, camomila. Pra que, que a senhora usa erva doce, camomila? Pra prisão de ventre. Pra... Pra soltar pum, como diz o povo. É, soltar o gás. Limpar, pra soltar o gás. Uhum. E tem o caninho do brejo. Pra que, que a senhora usa o caninho? É pra pros rins. Pros rins. Pra tomar chá pros rins. Mas a senhora precisa disso ou a senhora... Eu não, eu, graças a Deus, não. Mas a senhora eu dá sei, pros outros. Eu sei que é, eu conheço, a gente sabe que é. Há muito tempo a gente via, né, minha mãe, o meu povo fazia garrafada. Fazia Quem remédio. Que fazia garrafada? Ah, os mais velhos daqui, mais velha, né? Fazia. Teve gente que eu nem conheci. A minha mãe contava, fazia. Ah lá, meu filho chegou. Tá chegando? É, tá chegando lá. Quem que é? O Rodrigo. O Rodrigo, é. Eu conheço. Ele não tem medo da câmera, será? Não, ele tem medo da câmera, filho. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde. Tudo bom? Tudo bom? Prazer, Chico. Esse é o Chico, esse é o famoso Chico, Rodrigo. Tudo bom? Tudo bom. Bom dia. Bom dia. Beleza. Ou é boa tarde, já não sei, boa né? Boa tarde também, acompanhando minha mãe. Legal, tô filmando a mãe, é. Nossa, já fomos, já contamos, já contei as histórias já falou do, muito, do, já. Do saci que passava sal com ar na perna. E, minha mãe tem história. Tem. Eu já contei. Eu já vi que não vai caber num vídeo só. Eu nem contei tudo, porque se eu for contar mais história, nós fica aqui. É, não. E ele vai almoçar comigo, você vai voltar a trabalhar? Eu vou. E a Sabalibe tá arrumando almoço, tá lá. Tranquilo, viu, obrigado. O que que ela vontade, não viu? Falou, muito obrigado. Vê o que que ela não fez lá, não terminou, você faz. Eu tenho arroz aqui, se você precisar pode me pegar. E tem farofa de ovo. Ah, tem farofa de ovo também que eu fiz pra ele tomar café. Então, Chico, agora você quer... Então, quer ver os remédios, o pouco remédio que eu tenho? Vamos. Eu tenho, e vou arrumar almoço, quer entrar almoço pra nós. Então, deixa eu filmar esse pintinho aqui que é bonito. Ah, vem filmar aqui então. Filmar as galinhas? Olha, enquanto você filma ele, eu vou fazer um xixi. Vai, vai lá. Oi. Vou ali, vou jogar um punhado de milho ali. Ah, para as galinhas, né? Eu vi que as galinhas estão com fome, porque eu cheguei ali e elas... E não estão, Chico. É que eles não podem ver ninguém no portão. E já vem, né? Chico, eu não deixo minhas galinhas ficar sem... Um dia eu fui pescar, Chico, eu passei até mal. Eu fui pescar e tinha porquinho, tinha porca que ia criar. Nossa. Já tinha leitão, tinha porca dando de mamar, que muito leitão. Isso que é ruim a gente ter bicho, né? Igual filho. É, e os coitadinhos, não meu. Não meu, não. Ah, não era seu? Não, é onde eu tava indo pescar. Ah, onde a senhora tava indo pescar. Ô, Chico do céu, e a mulher, as pessoas nem estavam lá no sítio, no lago, né? Tava pescando. Os bichinhos via nós entrando pra nós pescar no lago lá. Você viu como é que os porquinhos ficou de com fome? Os porcos não tinham o que comer, as galinhas não tinham o que comer. A senhora não jogou uns matos lá pra eles? Ah, eu joguei, mas eu nem sei se podia estar colhendo. Eu cortei assim com a faca de levar na pesca mesmo, cortei. Cortou uns capim pra dar pra eles? De mato, joguei lá, já são, comi por si, fazia não sei quantos dias sem comer, Chico. Tá Chico, bom. Essa aqui é minha riqueza. As flores. Isso aqui é meu mesmo, eu que planto, sabe, Chico? Isso aqui é Você meu. Quer flor de maio? É. Essa aqui é de maio. É. Essa aqui não, essa aqui é mudinha que cai aí, pedacinho. É bonita, ela dá uma essa. Florzinha azul. Dá, é. Você conhece? Eu chamo de trapoeraba isso aí. É, trapoeraba, né? Não é? Você fala trapoeraba, ainda é melhor do que eu falo trapoeraba. A senhora fala caipira. Eu sou trapoeraba mesmo. Deixa eu pegar um milho aqui do bolinho pra você tirar. Você filmar o bichinho, né? Vamos. Vamos. Tá na pausa, vamos tomar o almoço. Tá bom. Ninguém é de ferro, ninguém vai trabalhar sem comer. Ô Chico, eu limpo cobre, eu às vezes quando eu tenho um ovo, eu vendo, faço azeite, vendo azeite. Se chama eu fazer algum serviço, eu vou, se eu puder fazer, que tiver no meu alcance, eu vou, que eu sei fazer. Eu cato latinha. O que, que é limpar? Ah, limpar cobre é esse limpar do fio. Cobre é aquele do fio, eu falo limpar cobre. Entendi. Ah, eu mexo de tudo um pouquinho, Chico. Eu não sei ficar parado. A senhora vai entrar aí dentro? Eu vou, pode vir. Posso vir também? Pode entrar também. Elas fogem ou não fogem? Ah, não for mais. Melhor aqui fechar, né? Fechado, né? Pô. Eu não gosto do meu bichinho. Vocês estão querendo é água, Chico. Sabia lá as vazias dele, tá seco. Ah, tá lindo. Nossa, outro dia você vem comer um frango com macarrão. Nossa, tem bem frango, hein? Mas você vem, Chico? Venho.
Eu falo pra minha nora, pra encantar. A senhora dá só milho ou dá ração também? Dou milho, dou ração, dou pireira. Mas eu vou comer, né? Essa aí tá chocando. Essa aqui não vai chocar, mas não tem ovo aqui não. Tem? Ah, tem! Nossa. Mas agora eu vou pegar esses dois que são meus. Esses dois aqui, ó, se botaram, eu vou pegar. É outras galinhas que botou. Ela quer chocar, é só aquilo que tá lá. Aquilo lá é indês. É, eu preciso pôr ovo pra ela chocar. Você viu, Chico? Ô Chico, eu tinha vontade de ter galo branco aqui no meu terreiro pra nascer bastante pintinho branco. Agora tem aquele lá, ó. Aquele lá é frango novinho, Chico. Mas é dos brancos aquele? Nem canta, não é caipira? Ele é caipira. Ah, eu não tenho galinha. Mas eu não gosto daquela outra galinha, Chico. É, eu também não gosto, não. Aquelas bobonas, né? É, a minha que não choca nem nada, né? Não, a minha poedeira é caipira mesmo. Outro dia, se Deus quiser, que você vier mais comigo. Você não vem pra filmar, né? Vamos. Mesmo que você filme alguma coisa, vou fazer um frango, né? Comer com macarrão. Ah, tá bom. Vamos. Você vem mesmo? Vem, então, vem. Tá bom. Só você já tá convidado, hein? Só ali convidar que eu venho. Tá bom. Eu passo assim pros pequenininhos não sair, Chico. Eu pôr em tijolo. Tem que fechar aqui, né? Aqui minha bagunça, minha lenha, aqui minhas coisas que eu... A bagunça eu não filmei. Não, não. Esconde a bagunça. Esconde a bagunça. Você filmou minha argila, eu catando ovo. Eu filmei só as coisas bonitas. É. As muito feias na escola. As muito... É isso aí, as muito as feias na é que eu não coloquei o meu lixo na rua. Quer colocar agora? Não, já passou. Ah, já passou. Não, e agora não passa mais não. E aí, a senhora deixa esse aí? Esse aqui vai ficar aqui, que era a sua amostra, né, Chico? Você queria ver. Ah, só vai tirar a lenha agora pra não gastar, né? Assim, ó. Aí não fica fogo assim, né? É. Meu pai falava que água fervendo à toa é atraso de vida pro chefe da casa. Mas é mesmo, né? Então a gente não costuma. Porque dá trabalho, né, pegar a lenha. Não, dá trabalho, dá dó de uma panela fervendo à toa. Então aqui... Tá encerrado já. Aqui tá encerrado? Tá. Então se você quiser filmar mais alguma coisa, quer? Não, vamos almoçar. Quero... E depois vamos, a senhora mostra as plantas. Depois eu vou mostrar a planta que tem pra cá. Isso. E você... O lugar da reza lá. Da reza. Pronto, isso aí já tá bom. Então tá bom. Depois se você quiser ouvir mais alguma coisa, ou se nós for almoçar, né? Desliga pra nós comer isso. Tá bom. Senão a senhora não relaxa, né? Não, eu não. Eu acho que a senhora também não relaxa se não, a cama estiver ligada. Eu quero falar, porque você quer ouvir, entendeu? Então eu vou desligar depois. Eu vou lá arrumar o almoço. Vamos lavar as pimentas primeiro. E meu almoço tá pronto, só esquece. Ah, o almoço tá pronto? Tá. Se não tiver feijão, né, come salada e frango. A senhora sabe que eu acho essas telhas as coisas mais bonitas que tem? Ai, Chico, eu adoro isso aqui. É muito bonito. Chico, vou falar a verdade pra você, nós fomos pro Paraná. Morei lá com 4 anos e meio, vem me embora. Não costumou. E ficamos aqui, não. Minha mãe não ficava sem a comunidade dela, sem a casinha dela aqui. Aí nós viemos embora, daí chegou aqui minha mãe. Aí nós fomos embora para São Paulo, eu morei um tempo lá em São Paulo. Aí quando eu vim embora para São Paulo, minha mãe pontou lá. Eu estava grávida da minha filha, que está hoje com 45. Não sei se é 45, mas 47 que a minha filha vai fazer, a Cida. Ela, quando eu estava grávida de 6 meses dessa filha minha, do segundo filho meu, quando eu vim de São Paulo com a minha mãe. Eu tinha um marido, aí larguei lá, falei, fique aí, filho, que eu vou embora com a minha mãe. A minha sogra, assim, a dona Isabel, mas a senhora não vai ter mãe toda a vida. Eu falei, nem marido eu tenho. Não sei se eu vou ter marido toda a vida, eu quero ir embora com a minha mãe. É. Vim embora, Chico. Quando apontamos naquele alto do Rio Preto, lá que a vista a pé do baú, você sei, viu? Sei, sei. Chico lá, nós estava de ônibus, veio com barrigão. Mas a minha mãe deu uma crise de choro. Choro, né? Minha mãe não conformava, que desde que ela saiu daqui de mudança, ela nunca mais voltou a passear. 10 anos, Chico. Uhum. Tadinho. Quando ela viu a pedra do baú, ela emocionou. Ela falou, nossa senhora, minha pedra que eu amo tanto, eu gosto tanto da minha pedra do baú, aquela lá é minha. Então, quando eu vejo ela, eu sinto que já estou no que é meu. Com certeza. Eu já estou em casa. É. Daí, a minha mãe veio chorando até aqui em São Bento, desde lá do alto do Rio Preto até aqui. Nossa senhora. Legal. Bom, ô, Chico, a senhora vai preparar o almoço, né? Eu vou trocar a bateria aqui. Depois você vê, porque ó, você vê, eu não deixo nem você trocar a bateria. Então você almoça comigo então, né? Tá bom, almoço sim.
senhora guarda na sala as pimentas? Eu pus aqui porque a minha neta mudou um negócio na cozinha agora esses dias. Ah. Daí eu não faz muito tempo. E eu pus a minha prateleira de pimenta aqui na sala. Não guardei ainda, ó. Nossa, mas é uns potão grande. É vidro grande. É tudo cumari. É, tem cumari. Ó, você vê como é que é encardido também os vidros, viu? Quando alguém vai querer pimenta, se eu tenho cachaça, eu coloco cachaça nova. Ah, daí a senhora bota no vidrinho pequeno. É, ó. Mas também se quiser levar um vidrão também, eu vendo. Não, um vidrão pra mim é muito. Eu sei. Eu quero um vidro pequeno desse aí. Esse aqui é cumari misturado com malaqueta, ó. Essa aqui é coquinho, Chico. Mas é tudo na pinga? Oi? Tudo na pinga. Tudo na cachaça. Porque aí fica mais fraquinho, né? Aqui como é que tá de poeira? Isso aí chama pimenta coquinho? Essa aqui é coquinho, Chico. Mas ela é ardida, rapaz. Fica um pouquinho paradinha aí. Ah, tá. Pra eu filmar. Isso, assim. Essa é ardida, é? É. Nossa, tá bom. Tá bom? Então eu quero a menos ardida. Ah, então, meu filho. Não tem. Não, então minha você não então leva. É cumari, né? Cumari também, ó. É, mas aí eu faço, eu coloco um pouquinho quando for usar. Ou então você pega, tira esse caldo encardido dela. E bota e outro. Coloca uma cachaça. Você quer que eu segure alguma coisa? Não, já filmei. Ó, você vê, tudo é cumari. Só é essa aqui que não. Essa aqui foi minha filha que deu. Eu vou falar a verdade pra você. Ó, você vê o tamanho da pimenta, ó. Nossa, que enorme, ó. Gente. Pimenta, essa é grandona. Ó. Pimenta, cebola. Já filmou? Já filmei, já. Ah, já, tá bom. Ô, dona Dita, eu tô vendo a televisão ali. O que, que a senhora assiste na televisão? Futebol. Ah, é? Ah, eu adoro futebol. É. Não, mas quando meu time joga. Qual que é o seu time? Corinthians. Eu gosto do Corinthians. E... Então, primeiro de tudo, futebol. Eu gosto primeiro de tudo. Eu gosto do jogo, mas eu gosto das minhas novelinhas. Uhum. O SBT. A televisão minha na Globo é só de domingo. Depois que termina tudo, é o jogo no domingo, quando vai ter jogo. E depois termina o jogo, começa o Faustão. Eu gosto da dança dos famosos, só isso. Sei. E durante a semana, de segunda a sexta, é só o SBT, que eu, a Record na hora do Goutinho, que eu gosto muito de jornalismo. Eu gosto de jornalismo. Uhum. E depois eu assisto as novelas do SBT. Novela. Aí sai da Record e vai pro SBT. E programa religioso a senhora assiste algum? Assisto, não? Assisto, Rede Vida, um pouquinho Rede Vida, Canção Nova. E aí minha televisão tá ruim, chegou, preciso... É, tá pegando um pouquinho o canal, tem que mandar arrumar de novo. Eu não sei se foi devido à chuva da pedra. Pode ser. Ou é o meu controle que não tá prestando mesmo, já tem um aqui, ó. Até esquecido aqui, coitado. Olha aí, ó. Nem põe mais a mão nele. Já liga minha televisão direto na televisão. É, às vezes trocar a bateria e limpar os contatos. Você viu todas as pimentas? Vi. Agora eu vou querer um vidrinho de pimenta. Ah, tá. Eu quero dar de presente pra uma pessoa. Ah. E a senhora falou que ia mostrar os seus santinhos também ali, né? Ah, meu santinho aqui, ó. Nossa, Virgem, meu santinho. Não abro mão do meu santinho. Pode ficar ali. Mas não, pode ficar aí mesmo. Você é religioso, Chico? Ah, eu sou religioso, mas eu não tenho uma religião certa. Você não... ou não é praticante? Você não pratica? Eu não sei se eu não pratico, não. Eu acho que eu pratico, sim. Ah, então tá. Só bom. Que eu não vou, não vou nos rituais. Isso, não, sei. Não. Eu acho que a religião a gente pratica no dia a dia. É isso. Nos pensamentos, na convivência, no trabalho. Né? É aí que a gente pratica mesmo, né? Ah, eu. Mas eu fui batizado católico. Você é um saci batizado, né? Desculpa, Chica, brincadeira. Eu sou saci, mas eu tenho duas pernas. Eu não posso ser. Eu tenho duas. É, não posso ser saci. Ai, Chico do céu. É. Isso aí. Depois eu quero que a senhora mostre seus artesanatos também. É tão pouquinho. Se a senhora tiver uma colcha bonita aí, de repente... Ai, não tenho mais. Não já tem. Foi. Colcha não já tem. Foi, né? Já. A única coisa que eu tenho agora no momento... O que que é? É passadeira, é não, descanso de... Pode, eu vou pegar lá no quarto. Pronto, né? Coisinha simples, mas é o que... No momento que eu tenho, Chico. Vem aqui. Chico. Vamos lá fora. Eu acho que a senhora baixou o fogo ali? Baixou, já né? Já baixei, Chico, já baixei. Eu não gosto de vidro queimado. É, não vale a pena, né? Ó, esse aqui, Chico, é o meu trabalho, minha primeira vez que eu fiz. Daí eu pedi só pra uma amiga Quem minha. Quem que ensinou a senhora a fazer esse? Ah, olhando pra...
olhando os outros. Olhando há muito tempo atrás os outros, fui, a gente vai pegando, né? Pegando. Isso aqui é um jogo americano. Uhum. Os retalhos da lateral é retalho. E essa máquina bonita que a senhora tem? Ai, ele deu trabalhar, né? Não, mas a senhora comprou? Aquela ali eu comprei em Campo do Jordão, a primeira máquina que eu tive. Daí ela não, o pezinho dela não quer ser, puxar a costura, aí eu encostei ela um pouco e o meu irmão vai fazer outra mesa pra mim. Aqui, Chico, esse aqui é um jogo. Esse é um jogo americano, né? Esse é um jogo americano. De um lado é aquela, a moça que pediu pra mim, pediu essa flor, ó, esse retalho no centro. Que eu trabalho só com retalho, viu, Chico? Sim. Eu não tenho tecido novo. Mas daí a senhora compra os retalhos ou ganha? Não, eu ganho. Ganha dos outros. Aqui, ó, você vê, ó. Dá pra usar dos dois lados, não é mesmo, Chico? Ó. Ih, cadê o tapete aqui, ó? Ah, tem tapete também? Ah, tapetinho que eu faço de dias, né, Chico? Ó. Ah. Tá faltando uma cor nesse aqui, não tá faltando? Mas tá faltando. Não, é porque é jeans, eu fiz tudo escurinho, né? Pra gente pôr no banheiro. Faltando uma florzinha, assim. É, eu gosto de pôr pano assim, Chico, ó. Uhum. Eu gosto assim, eu tenho tapete. Vou mostrar meus negócios. Isso aqui tudo é um retalho que eu ganhei também. Eu falei, vou fazer um tapete. Tem mais tapete? Não, tapete não. Tapete é esse, né? Ah, é, só esse. E esse aí, o que é? Que eu tô fazendo a cor. Ah, esse é a colcha, né? Esse aqui é um retalho que eu... Ó, você vê. Eu aproveitei, ó, não deu a fronha. Pra que é esse? É fronha? É uma fronha. E eu não gosto de fronha que tem aquele tecido muito rasinho aqui, que põe no travesseiro. O travesseiro cai pra fora, sai pra fora. Ah, tecido grosso, essa negócio. Não, e eu não gosto de... Você põe fronha de malha no travesseiro... Aí fica, eu sai não aqui gosto, dois não. Bicos. É. Isso aqui vem pra cá. Esse tecido é mais firminho, né? Ele vem pra cá assim, ó. Aí o travesseiro sai aqui e eu não gosto. Mas isso é um travesseirão, hein? É, vamos ver. O fronho é tudo feito de retalho, Chico. Você vê, você vê. Nenhuma fronha é igual por dentro, ó. Eu gostei dessas fronhas aí. Você gostou? Gostei. Então leva. Posso levar essas duas? Pode levar as duas. Eu quero. Ah, é três? Não. É três, ó. Então eu quero as três. Ó. Olha lá, beleza. Só que é tudo assim, Chico. É aproveitando o retalho. Não tem problema. Meu artesanato não tem nada. Não tem nada de uma cor só. Assim, tem... Ah, esse aqui sim é um retalho, mas ó, precisei emendar tudo porque os retalhos não dava. Não cabia. Não, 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 não dava não. Meus retalhos. Mas também esse travesseiro seu é enorme, né? Meu travesseiro é metade desse aí. Aqui, ó, você vê, agora eu tô fazendo uma assim, ó. Eu já fiz tanto tapete assim, Chico. Travesseiro, tapete assim, ó, mais grande, sabe? É menor. Essa aqui tá bonita, né? Qual? Essa aqui com essas cores aqui, tá linda. Eu acho linda também. Não é porque é eu que faço, não, mas esse aqui não é daqui, esse é outro jogo. Aqui, ó, você viu? Se tivesse uma coxa, eu ia querer dar de presente. E demora me fazer, Chico, porque não é que demora, eu não pego só ali. Eu já tenho quatro... A senhora fica fazendo várias coisas ao mesmo tempo, no dia, né? Eu faço. Que as pessoas pedem azeite, eu faço azeite. Ah, diz, você tem azeite? Nossa, eu tenho só um pouquinho, preciso fazer um pouco de azeite. Aí, ó, você vê, tudo é assim, Chico, nenhum. Interessante. Eu acho que não tem nenhum igual, viu, Chico? Nenhum igual, é não, esse aqui, ó. É bonito, é. Sabe, Chico, eu cuidei bastante tempo do meu pai. Enquanto meu ficava pai, com ele, você ficava fazendo isso? Não, eu fazia coberto de trapo. Você já viu fazer coberto de trapo? Não, como que é? Os mais chiques, mais ricos, tem até... Como é que é? Tear, né? É. Eu não, eu tinha um negócio. Minha mãe tinha e eu aprendi assim. Você coloca dois pau aqui, dois pedaços de... Dois caibos aqui. E depois você prega preguinho lá. Muito preguinho aqui. E daí você amarra as cordinhas. Tudo, hoje você faz no barbante, mas nós fazia com o próprio tecido que a minha mãe fazia. É mais ou menos esquema de fazer esteira. Isso, daí a gente colocava aquelas tirinhas e ia passando a sutinha assim, ó. Ah. Ficava, mas nós fazia coberta pra nós. Tipo, coberta, desse jeito. Pra nós se cobrir, nós não tinha coberta. Daí minha mãe ganhava, e roupa era muito difícil, mas o pouquinho que a minha mãe ganhava e não servia pra gente, a minha mãe... Tirava as tirinhas para fazer a coberta. Hoje eu tenho muito retalho. É. Porque eu gosto de fazer bolsa, jeans, eu gosto de aproveitar pedaço disso. Uma época eu falava, o que é seu artesanato? Ah, o meu artesanato é reaproveitar jeans. Então eu ganhei muito jeans. Tem bastante jeans.
E ganha ainda. Ganha, Nossa Senhora. O povo dá pra senhora. O povo fala assim, olha, tem um pouco de retalho em casa. Quer ir buscar? Vou buscar. Então, eu vendi muita petinha assim. As pessoas aqui do meu bairro falam assim, ah, Dita, eu queria um tapete, mas eu queria jeans. Você vai ficar com as fronhas? Vou, as três. Então tá bom. E isso, um potinho de pimenta e ovo. Eu quero. Ah, tá. É só me esquecer na hora de levar, na hora de sair, né? Porque... Deixa eu ver meu arroz, Chico. É isso, acho que... Ah, o arroz tá ligado? Meu arroz tá. Então. Eu nem pedi queimar não, ó, pra você ver, ó. Agora que eu sei. A senhora botou a água aí pra esquentar um pouquinho? Eu botei, ó, agora que tá. Ah, o fogo tava aceso mesmo. Tá aceso e baixo, né? É. O apagou, não, tá baixinho. Não queima não. Eu lembro que quando era criança, parece que, sabe aquelas tampas de cera parquetina? Parece que botava aqui embaixo pro fogo não ficar muito forte embaixo da porta. Eu coloco tampinha de lata. Tampinha de lata, é. E eu, o meu negócio é comprar panela e colher, Chico. Ah, é? Eu também gosto. Ah, eu não gosto de ficar. E eu gosto de colher de pau. E panela de ferro ou de pedra ou de barro. Eu gosto de colher de pau, mas como as colheres minhas de pau tá muito feia, que nem eu falo, você mexe uma comida, mexe outra. Vai gastando. É bom ter um, não, é bom ter uma colher, viu, Chico? Pra cada colher. Panela. É, pra cada panela. Ah, uma pra cada panela, é. Ah, eu não gosto, pô. Ai, que delícia. Tá bom? Opa. Tá bom, Chico. Muito bom. Esse aqui já tá quente. Como meu fogão tá muito ruim, viu, Chico? Tô só com duas bocas. Só com duas? Ah, então tem que ser um pouquinho de cada vez. É, é um pouquinho de cada vez. Mas você vai fazer mais alguma coisa? Eu quero esquentar o feijão. Ah, ó, tem feijão ainda. Você come feijão? Ó, por mim não precisa. Não mesmo? Não, não. Você não. Jura, Chico? Porque já tem bastante comida. Então, aí. Né, come sopa de não, batata. Não precisa, você não. Come batata com carne. Feijão deixa pra você comer à noite aí. Ai, meu Deus do céu, maldoso, não quer comer meu feijão. Não, é porque é muita coisa. Então eu vou esquentar o franguinho aqui. Nossa, ainda tem o frango aí? Oh, lógico. Nossa Senhora. Aí que não precisa de feijão mesmo. Eu conheço uma baiana. Olha, franguinho. Nossa Senhora. Esse franguinho tá divino. Eita, Kaique. Ó, um franguinho desse aí. Só que não é caipira, meu filho. Um franguinho com... Mas eu vou fazer um caipira quando uma próxima vez, se Deus quiser que você possa. Frango com arroz salado pra mim já é o que basta. É. Um caldinho daquela carne ali. O caldinho desse frango também, deixa... Você tá filmando alguma coisa? Tô. Pode fechar. Tampar? Então vou fechar pra você não ver, pra quando você filmar, não, a pessoa não vai com vontade de comer. Mentira. Eles já estão com vontade, porque já filmei tudo, é. É. A gente vai comer onde? Lá fora? Aqui vamos comer lá fora, lá né? Lá fora, então depois a gente eu monta lá. Comer mais lá fora, Chico. É. No ar livre. Comer fora, que nem... Será que não tá muito cedo pra esquentar? Ah, é só o frango agora. Mas pra não ir comer, credo, senão a gente... Eu nem gosto de pôr essas coisas na minha salada. Mas não põe nada. Eu como sem tempero. O meu filho também gosta de tudo natural. Pode vir. É aqui? Devagarzinho. É. Aqui nós vamos arrumar, nós vamos limpar. Ô, dona Dita, eu tô vendo um negócio aqui. Que você comia? Eu comia não, eu como isso aqui. Eu também como. Então. Não pisa não, filho. Você, quem é essa moça aqui? Quem é essa moça? Olá, moça. Vai lá pra você ver. Você não vai falar seu nome? Não, ela quer ver. Ela quer ver? Ah, lá. Ah, não. Agora tá vendo você? Como seu nome? Valentina. Valentina. Você é meio parecida com a dona Dita. Você é parente dela? O que você é da avó? O que você é minha? Neta. Neta. Você aprende alguma coisa com a avó, não? Só falar para o Chico, azeite. Você quer fazer azeite também? Ela ajuda eu moer, Chico. Ah, olha que legal, ela já está aprendendo. Que bacana. O negócio dela é o cabelo, ela gosta muito de cabelo. Eu tô vendo, ela não larga a mão. Olha lá. Ó.
Beleza. Vai então, devagar, não pisa aí que o Chico vai contar a história do não, que eu comia. Eu não, a senhora que vai contar. Não, então, você comia isso? Eu você como come. Ainda. Eu comi muito isso no Paraná, Chico. Ah, aqui vocês não comiam? Ora Pronobre. É, Ora Pronobre, eu gosto de comer aquilo lá também. E mas esse aqui tá no pontinho bom de comer, isso né? Isso aí é caruru, né? Caruru, é. E eu lá no Paraná, a minha mãe temperava uma panela de água com um tempero, com sal, óleo, sal com alho e tudo. E depois jogava, escolhia um tanto desse negócio e jogava naquela água para comer. Isso aí, quando o feijão ficar pronto, joga dentro. Ele joga no feijão. Sabe aquele... Mas se fizer, ninguém na minha casa come. Ninguém come? Só eu, Chico. Só eu. Fala que é espinafre. Não gosto de espinafre. Também não gosta? Ela adora couve-flor, ela adora brócolis. Mas não é mesmo, Bia? Espinafre não. O jacá fica brabo, ela não gosta de nada. Ela não gosta nem do cheiro. Ô, louco. Eu gosto de nabo. Nabo. Nabo você gosta? Ah, não sei se... Raladinho, cru? Eu nunca vi ela comer, Chico. Você se mas ela tá falando, se eu fosse a senhora, eu comprava pra ela fazer. Não, vou comprar um. E tem as folhas do nabo não também, que é bom. Não não, você sair lá. Ó, gente, então lá no Paraná eu comia muito vocês isso. Comia, né? Eu gosto. Sabe aquele farofa que a senhora fez de ovo? Jogar isso aqui dentro. Que delícia. É mais pra frente que nós é vamos? É mais lá no fundinho. Vamos lá, vamos lá. Vai cair. A hora, essa aqui que é a hora Pronobre, que a senhora esse fala. É de cão, não, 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 aqui ó. Ah, isso, ah, isso. Esse aqui é a hora Pronobre, né? E esse aqui é picão. Esse aí é picão. E esse picão aqui, a senhora usava pra quê? Antibiótico. Antibiótico? Ele é antibiótico, ele faz chá quando você tá com muita dor nas urinas, nos rins, né? É pra andar atrás da voz, você não pode ter medo de nada, fia. Aí, ô Chico, a gente. Arranca ele com a raiz e tudo, vou ensinar um negócio pra você. Você sabia que... Vou pegar um pé de mato que dá dó até de arrancar o caruru. Você sabia que remédio caseiro, você não pode cozinhar assim, né? Cozinhar? É simpatia. Você não pode... Então diga, como é que é? Aí você tem que cozinhar ele assim. Ah, é? Com a raiz pra cima? É, se você diz que se a gente fizer um remédio pra uma cura e com remédio com a raiz assim, o que se... O significado, a doença que você vai tomar o remédio para sarar, não, não aumenta. É mais fácil ela aumentar do que ela diminuir. Sei. Então o remédio, esses matos que a gente cozinha, é com a raiz para cima. Para cima, olha só que interessante. Nem que não tenha raiz, tá? Não tem raiz, mas é só isso aqui, mas é assim é mesmo. Assim para tá, ao contrário. É ao contrário. Quem vai ficar mais com nós? Não. Vai pegar uma coisa. Então, lá. Chico, é assim. Esse aqui é antibiótico. Mas o picão, então, que a senhora estava falando, é, né? É bom pro, quando a gente fica e dá dor de urina, que a gente fala dor nos rins, a gente fica, tem alguma infecção, a gente toma ele. A gente faz chá dele. É muito bom para soltar o xixi. Então, eu já ouvi falar que picão é bom para amarelão. Isso, muito. Eu já levei muita criança com isso daí. Cozinhar picão e lavar. Agora tem mais uma outra aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui? É, essa aqui eu como também. Essa aqui, é isso aqui? Eu como, daqui que eu como. Você tem, oh, a sua galinha, eu tenho certeza Chico, que ela adora isso aqui, não ó. Não vai comer isso, é de comer, Chico. Nossa, não tá vendo, irmão? Tô comendo. Chico, você jura? Joga isso aí pra galinha sua, pra você ver que ela vai sair correndo querendo comer isso aí. Eu jogo isso aqui, jogo caruru, jogo... Esse aqui a senhora joga? Eu jogo. Então, ela adora isso aí, não adora? Serraia, eles adoram. Serraia, então, nossa. Então, Chico, passa a ver. E aqui que eles querem que a gente vai limpar, que agora tá pouquinho água, né? Agora tá pouca, né? Mas aqui desce água, que sai, passa por cima das pedras, será no meu quintal. Ah, a moça ali, ó. Olha lá, olha lá. Ah. Não, Vale, não. Não vai fazer nada, porque a gente vai machucar. Ela tá querendo dizer que ela trabalha. Ah, ela quer saber, ela quer falar que ela... Se o pai dela tem muita coisa pra mostrar, meu quintal. Então, Chico, até ali é meu quintal, ó. Até aqui é seu quintalzinho. É aqui, ó, você vê assim, esse molhão pra cá é meu. Uhum. Aí o molhão, ó, divisa aí. Tá. Aí na grota. Mas eu posso filmar as pedras, né? Pode, tranquilo. Nossa, que bonitinho aqui. Vai cair aí, pelo amor de Deus. Cair? Como que faz pra cair? Eu não sei. Eu não sei cair, não. Ô, dona Dita, então eu quero agradecer a senhora por ter mostrado para nós como que faz o azeite de mamona, contado as histórias da sua vida, as verdades e as mentiras, as né? As mentiras, lógico, as histórias que o povo conta. Eu tô daqui, ó. E, não, eu falei pra você ficar aqui, ó. Mas tá bom, tá bom. Então tá também. Bom, então fica aí. Aí, mas alguma história verdadeira, só uma que eu contei verdadeira.
Não, quase todos, do lobisomem ali, né, que a minha mãe vinha também aqui. Era verdade. É verdade, né? Minha mãe contava muita coisa. De pôr os olhos no buraco da chave para olhar a assombração passar. E eles paravam, né, com a barulheira de cavalo, de tropa, parava e jogaram sei lá o que nos olhos da minha mãe, no buraco da chave. Isso aí é verdade, não é brincadeira, não. Minha mãe contava. Ô, dona Dita, então... Oi. Aí eu queria só depois pegar a pimenta, pegar os fronha e os ovos com a senhora. Ah, sim. E depois a gente, se ela me convidar de novo, eu venho comer um frango caipira. Mas aqui. Claro, o tá convite bom? Já tá feito, eu te convido de novo. Nossa, não sei se você vai você vai fechar a filmagem assim falando, mas você pode já estar convidado. Tá bom. O convite já tá feito. Então, eu queria perguntar para a senhora, qual que é o seu projeto de vida agora? O que, que a senhora quer realizar ainda? Tem algum sonho? Só de continuar assim, junto com meus filhos, meus netos, fazendo as coisinhas assim que eu faço mesmo. Uhum. Que Deus me conservar, me dê vida e saúde pra mim, eu já quero. Assim tá bom, do jeito que eu tô. Não precisa mudar nada? Não precisa mudar nada. Então. Recebendo os amigos, que eu tenho bastante. Eu não tenho tanto amigo assim, amigo do bairro, mas eu tenho amigo fora do bairro. Ah, é? Tem bastante pessoa legal que uhum. gosta de mim. Você vê no meu aniversário. Fui inventar uma surpresa, Chico, ver quanta gente veio. Eu fiz comida naquele tacho que você viu. Eu fiz muito. Ah, foi a senhora que fez? É, fizeram surpresa esse... para a senhora e mas só enquanto teve... eu estava em Taubaté, arrumaram o cozinheiro para ir jantando, ah, mas foi surpresa. Tá bom. Eu não pude convidar meus amigos, as pessoas que eu quero bem. Uhum. Eu não pude convidar todo mundo, porque daí eles inventaram de última hora. Isso vale, pisa aí mesmo. Ah, é bom com esse, com esse então calor. Fica aí. Esse e calor, aí, ó. O Chico tá filmando. Assim, ai, ó, que gostoso. Um daréu de água aí, ó. Ai, que delícia. Aqui é tanta água, Chico. É. Ah, é quando chove, né? Nossa. Na época da chuva. Essa é a água que você bebeu. Essa é a água que eu bebi? É, mas é tudo. Mas não passou no pé dela, não, né? Não. Acho que não. Ela não tava aqui, né? Ela não tava aqui, né? Viu, Chico? É pego lá em cima. Ah, um dia, se você vier pra cá, que não é puder passear, sair pra cá, mostrar as coisas, como que era, as dificuldades. Nossa, você vem. Tá certo. Da minha mãe. Se tem coisa difícil agora, e eu não faço conta, eu falo que eu gosto de ser assim. Eu quero ser humilde, quero ser... Eu já sou ruim, porque às vezes eu xingo as pessoas, que às vezes faz as coisas que magoam a gente. Mas do contrário, não. Ser aquela pessoa que só pensa em dinheiro, e quer comprar isso, quer fazer aquilo, quer rebocar a casa, quer trocar uma coisa, quer trocar outra, não. Tá bom, uhum. Gente, Totó. Ô, dona Dita, se a senhora pudesse mudar alguma coisa na sua vida lá atrás, a senhora mudaria alguma coisa? Só se fosse pra pessoa ficar melhor um pouquinho. Pra mim tá tudo bom.